Começo aqui e meço aqui este começo, e recomeço, e remesso, e arremesso, e aqui me meço. Quando se vive sob a espécie da viagem, o que importa não é a viagem, mas o começo da. Por isso meço, por isso começo, escrever 1000 páginas, escrever 1001 páginas, para acabar com a escritura, para começar com a escritura, para acabar começar com a escritura. Por isso recomeço, por isso arremesso, por isso teço. Escrever sobre escrever é o futuro do escrever. Sobre escrevo, sobre escravo, 1001 noites, 1001 páginas, ou 1 página em 1 noite, que é o mesmo. Noites e páginas, mesmo, em si mesmo, onde o fim é o começo, onde escrever sobre o escrever é não escrever sobre não escrever. E por isso, começo, descomeço pelo descomeço, desconheço e me teço. Um livro onde tudo seja fortuito e forçoso, um livro onde tudo seja, não esteja, seja. Um umbigo do mundo livro, um umbigo do livro mundo, um livro de viagem, onde a viagem seja o livro. O ser do livro é a viagem. Por isso começo, pois a viagem é o começo. E volto e revolto, pois na volta recomeço. Reconheço, remesso. Um livro é o conteúdo do livro, e cada página de um livro é o conteúdo do livro, e cada linha de uma página, e cada palavra de uma linha, é o conteúdo da palavra, da linha, da página, do livro. Um livro ensaia o livro. Todo livro é um livro de ensaio, de ensaios do livro. Por isso, o fim começo começa e fina, recomeça e refina, se afina o fim no funil do começo. Afunila o começo no fuzil do fim. No fim do fim recomeça o recomeço. Refina o refino do fim. E onde fina começa e se apressa e regressa e retece. Há 1001 histórias na mínima unha de história. Por isso não conto. Por isso não canto. Por isso a não história me desconta ou me descanta. O avesso da história, que pode ser escória, que pode ser carne, que pode ser história. Tudo depende da hora, tudo depende da glória, tudo depende de ir embora. E nada, ineres e reles, e nem nada, de nada, inures de neres, de reles, de ralo, de raro, e nacas de necas, e nanjas de nulos, e nures de nenhures, e nesgas de nula res, e nenhumzinho de nem nada nunca pode ser tudo. Pode ser todo, pode ser total, tudo somado, todo, soma a suma de tudo, suma a somatória do assomo, do assombro. E aqui me meço, e começo, e me projeto, eco do começo, eco do eco de um começo em eco, no soco de um começo em eco, no oco eco de um soco, no osso. E aqui, ou além, ou aquém, ou lá, acolá, ou em toda parte, ou em nenhuma parte, ou mais além, ou menos aquém, ou mais adiante, ou menos atrás, ou avante, ou paravante, ou arré, ou arraso, ou arrés, começo, recomeço, res começo, raso começo. Que a unha de fome da história não me come, não me consome, não me doma, não me redoma. Pois no osso do começo só conheço o osso buco do começo, a bossa do começo, onde é viagem, onde a viagem é maravilha de torna viagem, é torna só viagem de maravilha, onde a migalha, a maravalha, a para, é maravilha, é vanila, é vigília, é cintila de centelha, é favila de fábula, é lumínula de nada. E descanto a fábula, e desconto as fadas, e conto as favas, pois começo a falar.